aí, galera do YouTube, com vocês aí mais uma vez, Night Dragon e Fabrício Games ao vivo pra todo o Brasil. Dá seu salve aí, Fabrício. Fala, galera, você tá na mesa, estamos aí mais uma vez aí, vamos jogar no Dead by Dead. Fazendo aqui uma live bolada pra 6 pessoas. Não, daqui a pouco já tem 9, não tem problema. O importante é depois. Vamos lá, Fabrício, vamos começar logo essa bagaça. Não temos pressa. Não esqueça do like aí que ajuda. Vai pedir de toque na casa da desgraça. Quando o canal tinha vídeo bom. Os caras só querem saber de DD Tank. É bom pra eles é DD Tank, né? Show. Agora é esperar, né? Tem que esperar os caras entrar agora. Ficar os outros aí. Enquanto isso, vamos dar um salve aí, né, Fabrício? Vai, mano. Salve aí pro Magnata, pro pai do processo. O que que é isso? O microfone tá quase mudo aí, Samara. Como assim, cara? Baixo, tá baixo. Tá baixo na live? Tá. Ah. Não tem como mexer nele aqui mais não, velho. O seu também tá baixo. Tipo assim, o seu tá mais alto que o meu, mas ele tá comparado com o outro, tá mais baixo. Tá, tô aumentando o volume geral aqui. Ok. Os caras legais, os caras são doidos, velho. Tudo maluco, os caras só querem DD Tank, velho. DD Tank, pelo amor de Deus, chega de DD Tank, velho. Esquece a de tanque, velho. Tem que ficar cagado, velho. Não sei, ó. Então, tem que dar lista aí, mano, ó. Acabou por lá. Mais uma vez, nós vamos ter que explicar que quando joga com um monstro, velho, não tem como o outro jogar junto, cara. Por isso que a gente não joga de monstro. Melhorou aí agora o áudio, Fabrício? Tá mais baixo que antes, tipo assim, da última live. Parece que todo o meu áudio, seu e o áudio do jogo tá mais baixo. Não é o teu, tipo... não é o teu fone de ouvido, não, cara. Seu áudio geral tá baixo. Aqui tá baixo que tudo. Como? Se o som do jogo, o microfone tá tudo baixo, é que o teu áudio é que tá baixo. Agora sim, isso aí. Tá bom. Ótimo. Eita, chibata! O cara pega, bota lá o áudio do YouTube na metade e quer que fica alto. Salve aí pro Vertão, pro Alex José, pro Only Games, pro Nando Viana, pro Brenda. Brenda Carolyn. Caramba, hein? Ó, aranha nuclear de novo. Olha lá, Fabrício, olha. Lá vem. Lá vem, vai começar. Lá, salve aí pro Lasanha. Nossa, assisti Bruxa de Blair ontem, Samuel do céu. Tava minha irmã assim, tinha eu e 3 meninos do lado assim. Mais riu da minha cara do que assistiu o filme. Que vergonha que eu fiquei. O sol, mano, não faz barulho o filme, não tem trilha sonora. É tipo lisa, de repente. Ah, do nada na tela. E o corpo da cadeira. Grave, rapaz, que grave desgraçado. Pensa no bicho. Nossa, caguei vamos na lá, roupa, velho. Vamos lá, já começou. Não assiste pro de Blair, não, galera. Não e agora se o Fabrício vai se lascar mais do que eu. Vamos lá. Paró? É o fantasma. E tá aqui já, vai tomar no cu, mano. Ele vem de mim, Samuel. Já te achou? Vem de mim, direto. Tipo, tu. Vem direto, mano. Tipo assim, ele. Eu nasci do lado dele, não foi culpa minha isso aí. Ah!
pra mim, o que eu posso fazer? Eita, do lado dele, nasci do lado dele, mano. O que eu posso fazer? Caiu, velho. Do lado dele, ué. Eita, meu Deus do Ficou céu. Ficou invisível, andei um pouquinho e já apareci. Rabo, só eu tomo rabo desse jogo aqui, ó. Eu vou te soltar, Fábio. Se o cara não ficar campeando, né? Já vazou? Esperando, não. Vazou. Já achou mais um aí, ó. Ah, esse cara tá esquisito, mano. De novo, já achou mais um, olha lá. Tá aqui, não tá campeando. Vou ligar o gerador aqui e vamos ver se alguém tira daí. Que é isso? Você tá te batendo? Aqui. Saiu daí? Fecha comigo, tô morto. Você tá te batendo? Meu Deus, o cara tá te campeonando, tá te batendo aí, é? Saiu, mortou. E já, esquece de mim. Tô vendo ele aí. Tô vendo ele aí. Mortou. Não vai sair daí, não. Saiu? Parou de bater o coração, porque ele ficou invisível, pareceu um cara aqui. Torta, mano! Escapou? Foi como, mano? Tipo assim, né? Escapei, só que tô cansado, né? Ele tá vindo atrás de mim agora. Só correr, velho. Só corre, maluco. Ixi, tem alguém se curando bem aqui do meu lado. Se, não, se for você, se fodeu. Olha, o cara conseguiu se curar ainda. O cara aqui escurando aqui do meu lado também. Não, agora o bicho parou de correr atrás de mim. Tava correndo, agora que... Meu Deus, tá vindo aqui ainda. Ah, achou outro cara. Ligou outro gerador aqui. Fabrício, eu tô oposto desse cara. Se você chegar em mim aqui... O gerador. Tá ligado? Se você for pro gancho de novo, você dança, né? Tô ligando o outro. Foi você que ligou esse aí? Não. Tô ligando eu aqui. Tá mais da metade. E eu aqui também. Melhor você nem ligar ele não, velho. Quer dizer, se ele te bater, tu cai, já era. Se a porta estiver perto de você, corre pra ela, velho. Tô do lado da porta aqui. Vou abrir. Abre ela, que eu saio junto com você. Tô abrindo. Sei o que eu tô pensando. O bicho tá aqui perto de mim, velho. Escapei. Ih, tu tá na... Tá okay. Em outra porta. Ah, ai! É eu, maluco. Ei, cara, desculpa, eu quero o bicho. Tem refrigerador ali na frente? É, mas o bicho vier tem que vazar, hein? Bora. Derrubou o outro lá, mano. Vaza, Fábio, vaza. Ah, não, foi o cara não. Ué, bugou, não tô conseguindo pegar o gerador mais. Fala aqui, você vai estar visível. Tá ligado, velho, lá, bugou, tá ligado. Sai, Fábio, sai, eu vou tentar levantar outro cara lá.
pariu. Olha o pau quebrando! Eita porra! Eita porra! Briga na marcha! Então sai lá antes do cara morrer agora. Eita porra! Briga na marcha! O cara ficou camperando até o cara morrer mesmo, velho. Ih, morreu. Olha lá, o outro foi tentar salvar, velho. Aí. Tá bom, cara. Nossa, tem uma habilidade pra mim aqui que parece ser da hora, hein? Ih, caralho. Pregou o cara com um gancho bem ali, velho. O bicho bugou, velho. Ficou ali 2 anos ali, cara. Ih, já era, morri. O cara tem negócio de não soltar do gancho. Não vai dar pra correr, não. Aí, ó, enganchou. Eita, ele não escapa aqui. Acabou, não tem como escapar daqui não. Só se eu der uma cagada aqui de escapar do gancho. Escapei, moleque! Corre, maluco! Ai, filha da puta! Agora eu morri. Tchau. Morri. Eu buguei ali no baú, velho, tentando soltar do baú e o boneco ficou preso, não soltava do baú. O cara lagado. Pra mim aqui, velho. Viu pra mim aqui, desbloquear aqui? Autocuração. Desbloqueia a habilidade. Pega isso aí, cara. Isso aí você se cura. E o, ó, ao curar-se, se um objeto curativo e 30% da velocidade normal. O cara lagado, velho. Fiquei tentando soltar do baú lá, grudei e não saía de jeito nenhum. Deu tempo do cara me dar 2 porras. O Aranha falou assim, ó, o Aranha, comprei o jogo ontem, como eu faço pra jogar com vocês? O cara perguntou se esse jogo é pesado, velho, no mínimo você tem que ter 1.3 e uma placa mais ou menos, velho. Pensei que roda DD3 e não roda isso, velho. Ah, meu Deus do céu, lá vem os caras, saudade de Dedetão aqui, ô, meu Deus do céu. Ué, assiste o vídeo antigo, velho. Tem mais de 300 vídeos aqui aí juntando no canal e esse. Assiste lá, porra. Salve pro DDT Mobile aí. Ó, tem um cara aqui, Léo Rinca. Fabrício, bora jogar junto, Dead by? WhatsApp no coisa aqui. Ué, só adiciona a Netinha aí, cara. Só ao vivo. Só adiciona a Netinha aí. Se tá tiver 5 pessoas, vai dar pra jogar todo mundo junto. Pô, mas pelo menos 3 já ajuda já, né? Não, se tiver 5 pessoas, dá pra ir ao de monstro correndo atrás de vocês 4. Aí dá pra jogar de monstro. Sei, mas 3 já tá bom já também, né? Faço pra chamar ele. Ué, cara, só lhe adicionar na Steam, cara. Vai, falou forte. Tá aqui, convidar pra assistir, convidar pra conversa. E já te adicionou? Não tem na Steam já. Você tem? Tem, porra. Então, velho, então é só você chamar ele pra sala aí. Aperta aí, shift tab aí, tem aí, chamar. Não, mas não tem essa opção aqui. Então cria a sala, então. Vai, cria a sala e chama nós dois. Mas é um otário mesmo. Olha lá, cara, Samuca canta evidências. Olha o filho do Egon chamando de César Minotti. É um filho de rapariga mesmo, né?
Vai, Fabrício, cria a sala. Eu não sei criar, pô. Novo conteúdo. Cara, eu já fiz isso 500 vezes, tu tá vendo a live aí, cara. Sobreviver com os amigos aí, ó. Fabrício, na tela principal. Isso, aí. Agora chama o cara lá também, aí ficar os três na mesma sala. Cadê o outro maluco? Colocar, mas calma aí, tô abrindo, aceita logo. Ué, tô abrindo. Vou chamar pro curso, então, você acha que é bom? Oh! Oh! Tá arrumando, tipo, uma pedra? A mulher aqui, pô, fico falando aqui. Ué, Fabrício, inicia sem o cara mesmo, velho. O cara não tá nem com o jogo aberto ainda. É esse cara aí? É. Não vai. Ué, falou, manda de novo. Olha ele aí, aceitou, ó. Não precisa mais não. Cara, vamos... brisa, mano. Agora é ver se acha com três, né? Se a gente tiver cinco pessoas jogando isso aqui, dá pra jogar de monstro. Mais dois, mais dois. É, mais dois. Agora é mais difícil ainda achar a sala com três caras. O cara perguntou, Fabrício, cadê o 140p? Ah, que eu tô assistindo em 360, velho. Deus me livre de LOL, rapaz. Deus que me livre. Meu nome na Steam, velho. Deixa eu ver aqui. É, Steam... Deixa eu colocar aqui, deixa eu achar meu, minha Steam aqui. Meu nome é Fabrício Games 18. Pô, na outra eu coloquei, velho, o meu link da Steam, os caras não pegou. Ó, achou, Fabrício? É o tal do Anta. Ó. Ó o pau quebrando, eita porra! Liga na baixa! Que eu vou mandar meu perfil da Steam aqui, ó. É, falei nem LOL, galera. Postei um vídeo de LOL aí, velho. Kinks, a nova skin aí, a galera que gosta aí, assiste lá depois. É, o cara saiu da sala, velho. Ô, meu Deus, chama todo mundo de novo. O cara foi outro. Chama todo de novo, todo mundo de novo aí, Fábio. Deixa eu ver se eu adiciono esse cara aí, ele tava na sala junto. Pronto, já aceitei. Beijo gordo aí pro Zé Urso, Zezê. Nossa. É realmente LOL, se você joga, você tem que ter nada pra fazer mesmo, porque ele pega só tempo de... É, velho, LOL é jogo de viado, velho, isso sim. Quem joga LOL é tudo viado, esses jogadores de LOL aí. Porno, viado, dá o rato, tudo. Com certeza. Aí o Fabrício pega e vem falar, olha lá a live de LOL lá. Não sei quantos milhões de viado assistindo. É verdade mesmo, o jogador é tudo viado, joga LOL, tudo vai tudo. Dá o rato, tudo. A bot grava Vanglory. Vanglory. Nem sei o que é isso. A boca punhetinha. É eterno. Nossa, boca. Oh, dá pra você ter ferrado eu, velho. Motivo. O dia que eu liguei o Team View lá, velho. Tá tudo um site pornozeiro, tudo minimizado. Ué? Eu falei, como é que ele não viu, velho? Eu falei. Eu tô lá preocupado com o que você anda vendo, cara. Por mim, eu quero que você morra. Mas você, não, tipo assim, podia tirar uma foto e zoar eu, velho. Eu falei, pô, essa mão... Não vou jogar LOL, velho. Não vou jogar LOL. E se alguém me ver jogando LOL um dia, pode mandar internar. Eu dou até meu endereço. LOL é uma aposta. Já tentei jogar, não gostei do estilo de jogo. Não gosto.
fica clicando eternamente de um lado pro outro e apertando os botões. Que graça que isso tem, velho. Ah não, velho, o cara saiu de novo. Tá difícil, hein, Fabrício. O cara tá com nós ou o outro lá? Não, o monstro saiu, ué. É o monstro que sai, Fabrício. Ele é que é o host da partida. Veja. A bot gosta de feijoada, rapaz. É o... Vai dar gorra. Tamo, comprei uma dúzia de ovos e um ovo tinha um pinga. Como é que é? Tamuca, comprei uma dúzia de ovos e um ovo tinha um pinto. Imagina um pinto dentro, imagina. Dentro do quê? O cara, tem, rápido, o cara tem 7 anos de idade, não sabe nem pra que serve o pinto. Tamuca, tu fala isso porque tu não sabe jogar LOL. Ah, é? Eu não sei porque eu não quero aprender, porque é um jogo paia. Velho, Paladins não é mesmo coisa de Overwatch, velho? Não gostei não, jogo bagaceiro, não tem estratégia. Engraçado. Aí, agora foi, agora finalmente, foi. Finalmente, aleluia, Jesus. Alguém me mandou convite aqui. Quanto por cento sangue extra? Ah, tá bom. No meu lado de novo eu morro. Tá vendo, ó? Ai, cara, é só você deixar de ser trouxa. Não vai direto pro primeiro gerador, espera. Não, eu tava de boa, acabei de nascer, velho. Dei dois passos, não tinha gerador perto de mim. Do nada, já veio direto de mim. Uhum, tá. Teve certo, gerador, tá não comecei certo. Gerador. Foi 3 segundos e já tava do meu lado. Perto dele mesmo, foi saravá isso aí. Tá braba, velho. Ai, meu Deus do céu. Velho, é sério, velho. Eu fico falando assim que é coisa de game, é o seguinte, velho. É porque eu não me amarro no estilo do jogo, cara. Eu não gosto desse tipo de jogo, desse estilo de jogo de RPG. Que pra mim, lá é RPG. Você ficar clicando de um lado pro outro e você não faz a ação, entendeu? Não é você totalmente no controle. Tipo, você vai jogar futebol, é você que aperta o botão pra tocar. É você que bota a direção que a bola vai. Entendeu? Essas paradas. O offense é a mesma coisa. Totalmente você no controle. Você controla o boneco. Não é igual ali que você fica só clicando, tá ligado? É, velho. Eu não tenho nada contra quem joga, não. Eu falo de zoeira, mas não é minha praia, não, velho. Eu não gosto de jogo desse tipo. É, lá é jogo de viado mesmo. Até esse jogo aqui é melhor. Você controla o boneco, velho. Você controla as ações do boneco. Você não fica clicando pra lá e pra cá, corre pra cá, corre. Não, você controla a ação dele no teclado. É o mesmo cara, Fabrício. Eu acho, né? E ele não é tão bom assim, não. Ele é campeão. Ó, tá vindo aqui, ó. Tô aqui no portal. Você tá longe do portal? Eu tô escondido aqui, porque ele tá vindo aqui na minha direção. Tá perto de mim aqui. Ele achou alguém ali, ó. Aqui. Eu não sei nem pra onde que ele foi. Tem um bagulho de alerta lá. Tá vindo perto de mim, eu... Ele achou alguém e saiu correndo atrás. Eu tô correndo pro outro lado do mapa. Bateu. Gerador aqui. Ô, oh, Leo Rinko, já se fodeu. Já tomando o Chubicheba. Deixa eu ver onde é que o cara caiu. Lá de onde eu tava, olha. É fácil jogar, né, ô? Aí, ó, já foi o primeiro a deitar. Olha lá, Fabinho. Agora vamos ligar os atirador. Que se for mesmo, o cara vai ficar camperando ele lá até umas horas. Para com essa lanterna. Ah, não é tu, não. É eu sim. Eu atrás de você aí. Vai pra trás. Ah, tem outro cara aqui. Filma, cadê, velho? Virador? Ah, tá aqui, ó.
arma radiada. Léo Rinca já era, mano. Não tem como. O cara tá camperando ele lá, certeza. E ele tentou escapar. Olha a vida dele lá. Olha lá. O cara tá aqui campeando aí. Lá perto da porta tem um quase já ligado já. Aqui, vamos aproveitar que ele tá segurando a galera lá e vamos pra cima. Morreu, lá vem o bicho. Ô, meu Deus, ele desconectou. Não faz isso não, cara. Desconecta da partida não. Já não, hein, viado. Agora só tá nós dois aqui. O cara correu, vai correr pra cima de um de nós. Achou outro cara, ó. Tá vindo aqui. Ele tá aqui perto. Sai daí, Fabrício. Achei que tá correndo atrás do outro carinha aí, ó. Oi, bateu no outro cara, ó. Bora. Liga isso logo. Pera, o que, moço? Liga logo essa porra aí. Corre, maluco. Portal, segue reto aí, vamos lá. O outro, acho que o carinha lá escapou, hein? Ele tá aqui, tá aqui. Ele tá aqui. Tu vai esconder na mesma árvore que eu, seu corno aí, ó. Ai! Ai, chibata! Diabo! Escolho Deus! Mas esse Fabrício é ruim, velho. Todo mundo consegue escapar, menos ele. Cadê esse maluco, velho? Eu curar esse doido aqui logo. Solta, cara. Meu Deus, o cara não quer ser curado. Ah, ele já se curou, parece. E tá aí, Fabrício? Até o coração tá aqui, tá aqui. Segura aí, velho. Vou tentar abrir a porta e vou tentar tirar daí. Estourei o gerador. Ele saiu daí? Saiu. O coração tá batendo, tipo assim, mais fraco, entendeu? Agora não sei onde ele tá. Vamos resolver isso. Segura, Fabrício. Já é. Não dá tempo. Ah, só não vai sentar pra isso. Ih, tá vindo pra cá. Vem ele, ó. Oh, meu Deus, o cara me prendeu aqui. Filha da puta. Filha da puta tá atrás de mim, velho. Ui, errou. Ele
Opa, acho que deu lé nele, hein? Vai, moleque, é só abrir o portão e vazar. Vai, vai, vai. Vai, que só falta mais um trisquinho. Isso abre, isso é ruim, viu? Opa, tá vindo aqui. Lá, Entrou. Arena Nuclear, é nóis, mano. Agora já saí, trouxa. Caralho. Ui! Falando papo é 10 minutos lá. Eita, pô, vocês querem me bater esse. Olha lá, o filho da puta me sacaneando. Se fosse na vida real, não ia conseguir escapar. É um desgraçado mesmo, né? Ia ficar do lado do portão o jogo todo. Bora, Fabrício. Cadê o tal do Léo Rinca, velho? O cara foi o primeiro a cair, velho. Os dois, agora se ele vir em vez, não vir, foda-se. E aí? Perguntou se pode entrar no curso com nós. Ué, por mim? Cara, esse Fabrício é ruim, velho. Ele, rapaz, ele não consegue escapar do monte de jeito nenhum, bicho. É raro. Se o bicho der a primeira pancada nele, já era. Adeus, Fabrício. Dádiva dos ninjas, tem que entender. Pela dádiva dos ninjas. Não tem facecam, galera. Da última vez que eu botei facecam, a live travou. E era por causa dela. Então não vai ter, não. Facecam, quando o vídeo for gravado, a gente pode até fazer. Mas em live não dá. Chegar. Não, cara, não vou comer muito peru. Vou dar meu peru pros outros comer. O cara falou ali, Fabrício, o Natal tá chegando, você vai comer muito peru? Peguei e falei, não, vou dar meu peru pros outros comer. Vai lá, Fabrício, o cara tá dizendo que você nem conseguiu escapar na vida real também não, ó. Falei, eu já falei. Eu acho que o Fabrício ia conseguir escapar assim, galera. Se colocasse um saco de laranja na frente dele. Caralho, como é que tá funcionando essa porra? Tem que ser a porra. Pô, o cara. Ô, Fabrício, o cara me adiciona pra me ajudar ele em umas coisas de PC, velho. Eu tô achando que o cara adicionou pra poder jogar com a gente, não. O cara me adicionou. Ô, cara, quando terminar. Você. Aí, ó, tá aparecendo o vídeo. Você me chama porque eu quero ver uns negócios, um negócio de PC. Pelo amor de Deus, cara. Caralho, mano, como é que eu faço pra adicionar a porra gênero por destino aqui, velho? Clica lá em amigos, cara, embaixo. Ou então se o cara mandou, se o cara mandar na hora, você aperta não, aí o botão. Eu vou adicionar ele. Não tem ele como amigo, eu adicionei como amigo, pô. Ele já te adicionou? Você só tem que aceitar isso. Não, eu vou mandar o convite pra ele na Steam. Então, na cara, coisa, aperta aí o botão aí, aí lá embaixo. Steam, no curso. Ah, no curso, então não sei não. Eu nem posso apertar o curso aqui agora. Aceitei esse filho da puta, agora vai. Pronto, adicionei ele na conferência aí. Eu que aceito? Ei, adicionei, tá chamando lá. Aceitou? Ele aceitou, Fabrício? Acho que aceitou.
Vou pra entrar na conferência, ficar mudo, completo ficar sem conferência. Pagou aqui. Aí, achou sala, finalmente, velho. Ah não, velho, caiu, o cara. Ah não, velho. Oh, meu Deus, eu? Então chama eu de novo aí. Caralho, bugou tudo aqui, mano. Porra, é essa, velho? Vai, vai. Voltou, agora que voltou, né? Que bacana. Diabo. É, cara, pareceu. Eita, pô, se eu for esperar o Fabrício, nós estamos fodidos, viu, cara? Ai. Nós. Vai. Voltou, voltou. Caralho, mano, tá tudo bugado, velho. Agora... Fabrício, seu microfone do YouTube tá alto aí, cara. Quê? Seu microfone do YouTube tá alto aí, cara. Eu tô ouvindo você duas vezes. Tu caiu do jogo? Cara, no, na live meu microfone tá baixo, velho, sinceramente. Não tem nada de configuração aqui, não. E vai continuar baixo, cara. Não tenho como configurar isso, não. Não tenho como aumentar o teu microfone, cara. É, tô te falando aí. O volume é esse aí, cara. Não tenho como dar ganho no seu microfone, não. Só quem pode fazer isso é você. Ele tá baixo? Você quer que tá bom assim? Ou você quer não, que eu pra mim, eu tô ouvindo teu microfone 100%. Você quer que o microfone fique alto estourando as orelhas pra quando você gritar me assustar todo mundo? O maluco falou assim que não tá escutando ninguém no curso, mano. Tem que configurar, né, velho, pra escutar no curso. Coisa complicada. Vai, monstrinho. Tô aumentando teu volume aqui um pouco no curso aqui pra ver se melhora aí. Ah, velho, não acha monstro, velho. Isso aqui é foda quando joga de 3. Dá gol, sai e faz de novo, Fabrício. Dá, tira e coloca de novo. Vai, dá gol. É? Você tá rindo de quê? Você gostou de tirar e colocar sua bunda aqui, foi? Ah, tentando limpar a barra dele. Ué, eu tô tentando limpar mesmo, você deixou sujo? Oh, meu Deus do céu, de novo, João? Troca esse disco aí, cara. Pelo amor de Deus, o cara conta a mesma piada 3 vezes, velho. E ruim ainda. Ah, velho, tá foda, hein, velho. Olha lá, Fábio, esse cara não sabe nem escrever. Saudades quando vazia live DD Tank. Olha lá, ó. Olha lá, mano, o maluco tá me ligando, velho. Ô, meu Deus do céu. Vou adicionar esse cara de novo, velho. É o Rico, meu filho. Foda, velho, tá foda. Ô, filho. O cara não sabe. Ô, mano, pra configurar, velho. Você tem que dar configuração lá, velho. Do pra voz. Agora tá estando. Vixe, Maria, desliga, desliga. Desliga. Desliga, Fabrício. A voz dele é muito ruim. Desliga. Hã? Quê? Hã? Aonde? Ô, oh, vê se a voz dele não tá muito alta na live, você abaixa isso, mano. Lu. Tá, a voz dele tá meio alta. Deixa eu tirar o... Peraí. Não, não, já tô ajustando aqui. Você não mexe não, cara. Fala aí de novo. E aí? Pronto, tá bom agora. Pra mim que eu tô... Aí, achou finalmente, aleluia, irmão. Só falta nós voltar pro lobby de novo, quer ver, Fabrício?
Aê, caralho! Porra! Não sai não, monstro! Aí, mano, eu vou tirar esse bagulho aqui, velho. Me quase. Que bagulho, doido? Caiu já. Um bobo ajuda de porra nenhuma, claro. O que eu vi, o jubi já tá em cima. O quê? O quê? Que é aquele de susto lá? Que é de susto que você mira no rumo do monstro, ele acende a numerada lá. Pega uma vez. É porque ele é o verde ainda, cabeção. A distância é muito pouca, seu burro. Ele pega uma veia, ó, se a hora você mira no bicho, ele tá na sua, o coração já tá torando, teu bicho já tá cagando de medo. É, porque é o verde, cara, ainda é o primeiro pack ainda, velho. E ainda demora meia hora pra carregar ainda, velho. Exatamente, porra, é o primeiro. As asinhas mesmo. Quando o teu for vermelho, aí você vai ver a diferença. Que parra e pânico mesmo, velho. Tá ouvindo agora, ô Rinca? Ficou calado aí, caiu a conexão, o que que foi? Ué, Fabrício, esse cara não tá falando mais não, ficou mudo. Fabrício? Tá me escutando? Tá aqui! Agora eu tô escutando, velho. O que que tu fez aí? Deve tá com aquele negócio de apertar. Ah, deve tem que tá. Clicar, é. Tem que clicar pra falar. Não, depois tem que colocar isso aí normal, cara. Ih, olha lá, o cara de novo, Fabrício. Pelo amor de Deus, hein? Pelo amor de Deus, nada, pelo amor de Deus, nada. Olha, ele já tá aqui perto de mim, já, ó. Tá aqui, ó, do meu lado, ó. Já tomei, já. Já toma, viado, de mim, hein. Ué, mas eu vou escapar dele, você quer apostar quanto como eu vou escapar? Pô! Eu escapei já, otário, Zé Ruela. Só que eu tô ferido. Tem outro cara lá em cima. Olha lá. Ei, desgraça! Vai, Zé Ruela. Olha lá, quer ver o Fabrício tombar? Ó, ó, ó. Fica vendo, ó. Entendi, ele me pegou ali do lado do gancho. Ó, caiu. Escapa! Que eu falei, cara? O cara bateu a primeira vez no Fabrício e já era. Achou o Fabrício e acabou. Preciso de ajuda, velho. Tô sangrando. Deixa eu ver aqui, ó. Ah, vem maletinha, vem maletinha. Ele tá de camperando, não tá? Ah. Vem maletinha, maleta. Ah, não, essa não. Peguei uma caixa de ferramenta, velho. Não vai adiantar porra nenhuma. Vou ligar um gerador aqui, é o jeito. Vou usar a maleta aqui pra ver se vai mais rápido. É a mesma distância, a mesma velocidade dessa porra. Segura aí, Fabrício. Tem alguém perto de você pra te tirar, não? Satanás. Caindo aí. Não, não foi eu que liguei, não. Salvou o Léo Rica, mano. Comunicação aqui, mano, ó. Comunicação, mano. Cadê o Rinca? Tem um parado lá, tá o ele em cima lá, ó. Eu tô ligando um gerador aqui. Vai, mano, doido da cor, velho. Ninguém vem te ajudar, velho. Velho, eu não posso te salvar, velho. Eu tô machucado. Se eu tomar uma pancada, eu caio. Se eu tivesse liberado... Dois, mano, não deu nenhum. Olha lá, o bicho achou outro lá, ó. Aí. Pô, tô com o pé passando nós dois mesmo, tá travurso mesmo.
Eu preciso de ajuda, velho. Não vem, não aparece um. Onde que esses caras tá, Fabrício? O maluco não conversa, velho. Ah, mano, responde aqui, velho. Conversa. O cara pede pra entrar no curso e tudo e não fala, mano. Tô aqui morto, aqui não acho ninguém. Tem alguém ligando o gerador, pelo menos? Ou tu saiu da partida? Botar o E atrás da parede. Achado. O Rinca? Não, liga. Rapaz, eu falei que ele tá ligando o gerador. Não ouvi, não. É, eu tô morto aqui. Se o cara me der uma bordoada, eu morro, porque... Não acha ninguém pra salvar? Vou tentar ligar esse gerador aqui. Se não aparecer ninguém pra curar, eu tô fodido. Dentro da casa, tá? Não, tô na casa do bicho. Ligando outro gerador aqui. Mostra lá na casona lá onde tem aqueles dois geradores. É, eu já vou chamar a atenção dele aqui agora e vou morrer também. Aí, ó. Nossa senhora. Vai, mano, liga esse gerador e corre. Corre, maluco. Calma, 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 devagarzinho agora. Ele tá aqui do meu lado, vai me achar. Tô ferido. Aí, ó, já me achou já, ó. Tô ouvindo ele aqui passando do meu lado. Oh, meu Deus do céu, graças a Deus apareceu alguém aqui. Jesus abençoa você, viu? Aí, caralho, agora onde é que tá a porta? Tá abrindo a porta lá de saída. Eu não sei nem onde é que tá a porta, que eu não vi, eu tava me cagando do monstro aqui, cara. Vou tentar achar a porta aqui. Reto aí, sempre reto. Novidade, né, Fabrício? Só rodear. Ih, eu acho que ele achou o Rinca lá, hein? Ah, não, foi o outro. Cadê a parede, velho? Cadê a folha? Ele catou o outro da porta, entendeu? Ele tá dentro da porta lá. Ele tá perto, então. Que... Sai desse aí, vai te comer teu... Olha lá, você viu, né? Ai, ai, ai! E esse gritinho aí, Fabrício? Vê esses gritos, né? Tá porra, tomaram uma papel. Olha, ainda não consegui fazer a pontuação que eu precisava, cara. Mano, peraí, vou colocar um instrutor. Vai fazer o quê? Tirar. Do jogo, dentro do jogo eu não tô conseguindo falar, viu? Não, mas não dá pra falar dentro do jogo mesmo. Você... Ah, tá. Entendi. Muda aí, cara. Tira o push to talk. Deixa aberto. Olha, tá escutando? Tô escutando. Tá baixo, mas tá escutando. Deixa eu aumentar teu volume aqui. Eu devo ter baixado. Tá bom, pra mim tá bom aqui. Tá, é que eu tirei. Seja, assim, caramba, essa foi foda, hein, velho. Agora ficou alto. Que? Aí. O cara fica camperando, não tem como salvar, velho. Tem se for os três juntos. É, só ficou mais. Não, galera, não é. Mas... Não é o mesmo mapa, e é aleatório. Não dá pra.
pra escolher mapa, não. Dá pra tentar com as oferendas que tem aqui, entendeu? Mais ou menos forçar um mapa, mas não é... Não dá pra escolher, não. Ainda bem que o cara é burro, velho. É só não deixar o outro cara cair, né? O cara foi queimar, tá tudo preto. É o tal de João, não sei o que lá, que tá brigando, falando que o diretor tá mais inscrito. Mas esse foda, mano. Rapaz, eu vou transmitir jogo que eu gosto de jogar. Não vou transmitir jogo que dá mais inscrito, não. De novo, hein? É o que quer? Vai ser o mesmo? Deve ser. Tomara que não, velho. Cara, é bom. Bom nada, é muito ruim. Escapou três caras, só o Fabrício que se fudeu. Meu Fabrício é ruim demais. Ai, ai. Cara, eu... Mano, eu... Só meu, mano, tá de hack, velho. Você é hack. Ai, caralho. Para, você é hack. Rapaz, eu gemendo lá, o bicho foi do meu lado e me pegou, velho. É hack, velho. Eu gosto de jogar de monstro. De trapper. É, mas pra jogar de monstro aqui pra dar certo, tinha que ter todo mundo, tinha que ser todo mundo amigo, entendeu? É. Tivesse mais dois caras, tivesse mais dois caras aí dava. Será que ninguém tem aí? Ah, e só, até agora só você que foi, né? Eu comprei ontem. 40 jogo. Comprei ontem, tô level 15 no Trapper, eu não tô upando o personagem. Caramba, o cara tá level 15 no Trapper, velho, trepa muito esse bicho aí? Ah, pô. Oi, pode falou ser. Que tá no Trapper, porra. Acho que não é ele não, hein. Também tô achando que não. Vai ser o Trapper agora. Rapaz, eu acho que o nome é Trapper, mas tudo bem. Trapper? É, eu acho que é assim que fala. Opa, tem um cara tirando um gancho. Beleza. Tá bugado. Sou eu, deu um teleporte aqui agora. Não, lajada, eu tenho um teleporte aqui agora, não, aqui, senão ó. O bicho vai achar aqui. Sai. Deixa. Do bot pro mid. Eu vou deixar ele só assim. É, tem uma arma aqui cheia de boi pendurado, mano. Tá amarrado no Jesus. Tô ligando um gerador aqui. Pô, não sei que bicho que é. E depois eu ligo o gerador, tiro o gancho e rasgo. Tô ligando a venda cá do monstro. Gerador. Pergunta o que o Fabrício. Caralho, marcha de boi pendurado, mano. Pergunta o que o Fabrício tá fazendo. Tô ligando o gerador também, seu pau no rabo. Eu vi uns pombos mexendo ali, velho. Se não for o bicho, acho que é o Fabrício correndo ali. Ô, rabo, aí ligou um. Não foi eu, não. Ixi, o Rinca ligou o gerador perto. Aí tem um cara vindo aqui comigo aqui. Uma mulherzinha aqui. É eu. Opa, pegou o cara, hein? Ixi, o monstro tá aqui do meu lado. Derrubou ele, ó. Vamos aproveitar e ligar. Vai tirando os ganchos também. Vê. Tem que ir lá pegar o cara lá. Vou tirar o gancho aqui pro cara fugir. Vai, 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 vai. Aí, tira aí. Corre, corre, maluco. Corre, maluco. Corre não, Fabrício. Corre não. Não, tava preso, viado. Tirei o gancho preso, na cara dura, velho. Pode ser que o cara escape, hein? Aí, ó, escapou! Escapou! Que bicho que é? É o Trapper mesmo? Não vi não, cara. É o Trapper. Não vi não, sai correndo. Trap. É, mas é porque trap é armadilha em inglês, né? Mas desde criança, eu sou professor de inglês, dá licença. Boa, já tô ligando o tirador aqui na esquerda de onde você ligou esse aí. Já vamos pro portão, na frente, então. Tô na frente do portão aqui, cara. Ó. Tô na frente do portão aqui, ó. Vocês viram aqui do lado da casinha. Da casinha pequena, não é a casinha do monstro, não. Ó, volta. Boa, enquanto o cara tá lá brigando com o cara lá, nós vai ligando aqui. Vai ligando outro aí, mano. Vai fazendo ponto. Vai ter que ajudar aquele cara lá, hein, coitado. Fica atrás, lá. Acelerou o cara. Lá dentro da casa dele, não dá não, mano. Lá dentro da casa dele? Ih, então fodeu. Vai botar a porta lá. Que eu já tô nessa outra aqui. Vai abrir a porta lá, Fabrício. Ah, eu quero que tu um XP daqui, sabe? Essa onde ligou o gerador, já tô nela.
Não liga não, deixa no finalzinho que ela vai ganhar alguma coisa. Pra ele não vir pra cá. Já abria daqui. Já não, por quê? Vou tirar mais um gancho aqui pra ganhar uns pontinhos. Rapaz, você mandou não ligar que é pra você ganhar sozinho, né? Vamos salvar o cara lá. Pô, dentro da casa do monstro nem dá, hein? Melhor deixar ele lá. Não sei se vai morrer. Ele tá de campo, ele tá de campo. A minha porta aqui já tá aberta, velho. Também tá aberto já. Ele tá vindo pra porta. Tá vindo atrás de mim aqui, tá vindo na minha porta. Abriu aqui. E passou aqui na minha frente. Já saí já. Tchau. Também, tchau. Aí, consegui os pontos. Não, o cara era fraquinho. Tá brigando com a aranha lá, tá bom. O cara tá brigando com a aranha no chat aí, ó. O cara também é level 1 também, level... Tira esse cara, velho, essa aranha, velho. Dá um ban nesse cara aí, velho. O cara já toda live ele fica causando aí, velho. O cara não sabe ficar de boa, não, mano. Pra ter um inscrito igual esse cara aí é melhor não ter, mano. O cara é chato, velho. Claro, velho. Ark é muito mais pesado do que esse jogo aqui. Tenta aí, não dá nem pra comparar. Esse Ark é bem muito mais pesado aqui. Muito mais. Não dá nem pra comparar o gráfico de Ark. O Fabrício fechou joga com uma placa de vídeo 750 Ti e é difícil pra ele. É no Mete sofrendo. É sério, velho. Se tu não ficar de boa aí, aranha, vai tomar ban, velho. Tô falando na moral. Vai, Fabrício, dá gol aí, pelo amor de Deus. Em nome de Jesus. Posso me autocurar sem o kit médico agora. É, se você se autocura, você não precisa do kit médico. Só que demora com esse aí, ainda é o primeiro ainda, né? 20% é raro, é verde. Eu tirei então, um roxo e coloquei um verde. Coloquei aquele de aura lá, para. Sim, mas esse é melhor, porque você se cura, cara. Você tomar uma pancada e ficar quieto, você não precisa de kit médico mais. Salve aí pro Mortos Mauei, pro Luan Roberto, pro Sem Nome, pro Matheus Alejo, pro Fox Game, pro Diego Chaves, pra esse aranha xarope aí, pro Kevin. Nossa, mano. É muito ponto pra upar. Slowkey BR. Olha lá, Fabrício. Estão perguntando se você comeu a Cloud. Você não vai responder, Fabrício? Isso vai, hein? Olha que não, porra. Tu ouviu alguma coisa, ô Rinca? Tu ouviu ele falar? Não. Cara, não tá... você não tá me ouvindo, mano? Cara, quando você falou assim, eu já falei. Você, na verdade, a gente não ouviu você falar. Caralho, então não sei o que. Tá muito alto agora? Você tá louco, velho. Baixa isso aí, ô maluco. E agora, melhorou? Não é, Fabrício, não é o teu volume. É tua sensibilidade. Sabe o que é sensibilidade? É escrito assim, sensibilidade. Ei, chute. Deixa eu ver se eu acho essa porra. Não é aqui. Volume, não. Baixa mais aí que tá muito alto. E aí? Tá bom agora. Que eu tô caçando essa porra aqui, ó. As propriedades geral... aí tem, velho. Sensibilidade e volume. Ó, tem geral, escutar, níveis e avançado. Não tem sensibilidade, só o microfone. Então tem um microfone que é uma bosta mesmo. É claro, paguei quase R$1.000, é uma bosta.
É, ué, não dá pra ouvir, você fala e a gente não ouve? Se fosse só eu? Oh, mano, é bagulho do curso. Agora vai. Agora vai pra onde? Ai, os monstros tá com medo, velho. Tá difícil. Olha lá os caras reclamando lá. Salve aí pro JG Musics. Salve pro Wellington Pacheco, pro Diego Chaves. Mais dois, hein? Ia ser de boa jogar. Pois é, cara. Mais dois moleques jogando Dead by com a gente aqui. Dá pra fazer com cinco pessoas. Mas... infelizmente, né? Mas, hein, Fabrício? O pessoal perguntou, velho. Não tem ninguém na live que tem Dead by Light? Não tive nenhuma relação com a Cláudia. Estou namorando atualmente. Respeite-me. Bom, né? Um pouquinho, né? Escolho Deus. Amigo de Deus. Não tem ninguém na live, Samu. Tem? Alguém tem Dead by Daylight na live? Levanta a mão. Fala baixo, tá muito alto esse microfone seu, cara. Aí, melhorou? Melhorou. Vambora então. Samuel, pelo amor de Deus, Samuel. Eu entrei nisso aí, ó. Caramba, Fabrício, tu pegou a Cláudia mesmo, Fabrício? Cláudia o quê, mano? Eu moro na puta que pariu, mano. Assim, 700 quilômetros aqui. Só eu com mão limpa, ela toma no rabo. Agora foi, hein? Preparem-se. Ai, ai. Vai dar. Ainda bem que ele tava atrás daquele outro cara lá. Salve pro Augusto Henrique, é nóis. Rapaz, esses caras só sabem falar negócio de punheta, né, velho? É uns meninos mesmo, que devem ter 14 anos, tá se conhecendo ainda, os coitados. Os caras só vão acabar de punheta com a pizza. Por que os caras falam as coisas dessas, velho? Quantos anos tem essa porra? Deve ter uns 9, né, pra falar uma bobeira dessa. Deve ter ouvido alguém falar. Deve sair pozinho ainda. É, na hora que ele deve sair leite em pó. Que pariu. Ai, cara. Vocês têm que ver uma foto que o Fabrício me mostrou, galera. Tem uma árvore lá onde ele costuma catar laranja. Toda vez na hora do almoço ele vai pra essa árvore. Tem um buraquinho bem no meio dela, assim, ó. Eu não sei como que esse buraco foi feito, entendeu? Mas ele sempre fica lá naquela árvore. Toda vez na hora do almoço ele vai pra lá. Certo, ele livra o lado dele lascando o meu. É. Ixi, tá lagado, mano. Coração de la miséria. O cara tá lagado, hein, o maluco. Ô, não solta não. Ai, solta. Não, solta, ah, maluco. Mills, nossa, o cara tá lagado, velho. Aí, soltou. Aqui é a porta do banco. Ixi, Mario, o cara é lagado e é o serra elétrica ainda. Tá vindo já aqui no meu rumo. Passou rascando. Abaixa, maluco. Abaixa, não me viu não. Foi embora. Vai embora, Satanás. Vai embora. Ai!
Olha lá, o lagarto. Olha lá. Ih, já era. Deixa eu falar. Ai! Ai! O Fabrício é o primeiro, velho. O cara passou por mim e conseguiu achar o Fabrício. Fabrício, pode gritar, Fabrício. O microfone tá alto, mano. Mano, ele deu um teleporte aqui agora, aqui, estilo Goku, velho. Eita, lá vai nosso amigo Fabrício pro gancho. Arramos nós. Arramos nós. Meu Deus do céu, cara. Não tem jeito, velho. Tá bom, mas agora não foi culpa minha, mano. Ele deu um teleporte mesmo, sem mentira. Ele tava na frente, depois apareceu na minha frente, velho. Tá lá do outro lado. Júlia mesmo, dessa vez não foi culpa minha, velho. Tá te levando pra casa dele? Eita, tá um porão aqui. Não vai chegar, não. Vou escapar. Tá ligando o gerador já? Aqui não, Samuel, eu não entendo, velho. Tipo assim, a minha barra escapa. Aparece pra me escapar, só que ele me coloca no gancho mesmo assim. Sim, é por causa do lag, cara. Ele tá aí ainda? Tá não, tô vendo ele passando bem ali, ó. Ele tá lá do lado. Ele tá perto, não tá? Não. Vou chamar a atenção dele, hein? Alguém salva o Fabrício lá, é o jeito. Ih, ele tá vindo aqui. Pode vir aqui. Ih. O cara trouxe ele pra mim aqui, velho. Ah não, o cara foi embora. Ele tá me seguindo. Salva ele, vai. Ele tá te correndo atrás de você ainda? Tô sozinho aqui, bicho, sai daqui já faz meia hora. Eu tô indo aí. Vai atrás de mim. Vai. Eu tô tentando chegar. Oi. Ixi, mano. Toma ele, vai. Já salvou. Oh, que sacanagem, hein? Salvou não. Salvou, cara. O monstro tá bem aqui, ai, meu Deus do céu. Ele tá aqui dentro. Sacanagem, véio. Samuel. Que foi? Ô, oh, sacaninho. Quem foi que veio me ajudar aqui, velho? Ué? O cara não te tirou do gancho, não? Sacaneou, velho. Ele chegou, pegou eu assim, põe a mão em mim e eu sortei o espaço. Não, aí cara. Ele sortou e deixou no gancho. Você não pode soltar espaço de forma nenhuma, cara. Porque o cara tá lagado. Não, mas tinha me tirado. O movimento que ele fez é pra me tirar. É, Fabrício, mano. O bicho tá lagado. Assim. Não para de apertar espaço até você sair do gancho. Isso já aconteceu comigo também. Continua apertando espaço. Aí, até você sair. Então, aí ele me sortou. Ele me sortou. Eu sei como é, eu sei como é. É lag. É isso que eu tô falando. Não para de soltar. Não para de apertar. Só quando você tiver certeza que tá no chão, senão... Colocou aqui, velho. Ei, tá indo aí. Só pra alguém salvar eu. Ele não tá aqui não, dá pra salvar eu. Tô indo, vou tentar ir aí. Ah, tem um cara parado ali, mano. Ele tá vindo, tá voltando. Aí, foi embora. Foi embora nada. Ele tá voltando, cara. Entendeu, né? O negócio, né? Só sai quando eu... Pronto. Agora vai. Vai, escapa que ele tá atrás de mim. Tava, né? Acho que eu vou escapar dele. Ele tá lagado, velho. Tá escapei, foda. Escapei. Meu, ele tá atrás de mim ainda. Ele tá lagado. Tô correndo dele aqui, velho. Eu acho que eu vou conseguir escapar. Tá com kit médico, viu? É, eu tô tentando escapar. Tô chegando perto de um maluco aqui, ó. Tá parado, não tá? Não, o cara tava ligando o gerador aqui, ó.
Vai, mano, vai, me cura logo, o cara tá com medo. Tô girando o gerador aqui também. Bora. Aqui tá de dois aqui agora. Ih! Ah, derrubou de novo, mano. O cara é bom, mano. Deixa eu tentar soltar esse gancho aqui, velho. Vai, solta o gancho, vai, solta o gancho, solta o gancho. Não vai dar tempo não, mano. O cara tá aí. Eu sei. Olha, olha, olha o lag dele, olha o lag. Olha o tanto que o cara é lagado, velho. O cara tá parado lá, o filho da puta. Tá voltando, tá voltando. Vai, vem, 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 vem. Ele tá muito lagado, velho. Muito, muito. Falei pra você que ele deu um Goku em mim, você não acreditou, ué? Vaza, vaza. E de lá da do mato, de lá da jungle, vem aparecendo o bot, filho. Tá tirando, mano. Eu sei, Fabrício. Mano, tá tirando, velho. Abaixa esse microfone teu aí, velho. Tirando mesmo, velho. Ele só põe atrás do outro cara. Ixi, tu saiu lá pro outro. O King do Judas. Olha, tá correndo atrás do cara. Olha lá. Deu baixa, não pega. Porra. Aí, não, peraí, pera, pera. Volta, volta, volta. Se esconde, se esconde, se esconde, se esconde. Fudeu. Eu não te viu não, não te viu não, espera. Viu sim, corre. Esse tá maluco aí só agora, sabe véio? Correr, velho. Alô, alô, alô. Vai embora, maluco. Abaixa essa porra aí. Tá alto ainda, Fabrício. Ah, mano, não sei o que eu faço. Se eu abaixar meu som no capítulo, mano. Tá alto, tá. O cara não vem ajudar, mano. Agora eu morri. É você que tá surdo mesmo, Samuel. Lá na live tá torando meu microfone. Exatamente. Torando tá bom, tá no nível assim. Se eu abaixar, eu vou ter que falar alto. Pô, o cara tá muito lagado, velho. Muito lagado. Não sei quem tá mais lagado. Você é o monstro ou você... Aí, ó. Dois anos me morrendo. É o monstro, mano. Seu microfone tá alto mesmo, Fabrício. É isso que eu tô falando aqui. Teu microfone tá alto. Tô falando pra você baixar o microfone. O cara falou que assim tá bom, então peraí, vou baixar mais ainda o teu microfone aqui, velho. Puta que pariu. Tá bom o meu, ué? Pronto. Você segura bem esse gancho, essa boca. Hum? Segura bem o gancho. Acabou, Samuel? Acabou, tô não mexendo no teu microfone não, né? Tu mexeu no microfone de novo? Não, porra. Fala. Sem aceitar. Nossa, velho, só vem perk list pra mim, mano. Me liberar. Essa não aceita? Fabrício tá. Fábio, tu mexeu no microfone, né? Caralho, eu tô falando que não. Ué, ah lá, que... falei, agora o meu ficou baixo. Eu tô te falando, é o seu que tá com problema aí, ó. Ô, meu Deus, eu tô mexendo, normal, eu tô mexendo no curse, véi. Meu, tá normal, aí o seu ficou. Você mexeu aí, abaixou lá. Tava bom antes o caralho aqui, você, né? Você está ouvindo ele gritando aqui na minha orelha toda vez que o bicho tá correndo atrás dele. O bicho começa a correr atrás dele e começa a gritar, igual uma mulher. Então, não sei se está ouvindo, não. O cara tá mó lagado, velho. Não tem como jogar com o monstro lagado. Tá, o cara tentou me tirar lá. Vou te falar uma coisa pra você, velho. Eu vou te dar Brock, mano. Teve boot, agora eu vou bloquear a próxima vai vez. Pra falar, falar bosta aí. Ele vai dar bloque. Tá broco.
Zadja. Aí, Fabrício. Ana. Aí, Samuco. Gostou agora, hein? Como é que é o nome do menino? É Ana? É. Entendi. Será que não é a Ana, não? Se for, salve pra ela. Olha lá, a menina é gulosa, Fabrício. Deve ter mil perks. Botou, porra? Ah, se o monstro estiver lagado, não vamos jogar, não. Ana, onde? No jogo, maluco! Ah, tô caçando no chat aqui, tá... porra. Mulher falando aí no chat aí, ó lá, ó, na live lá, ó. Chegou um pedido de mensagem pra mim aqui, note. Note. Eu não vou note aceitar você também. Vou já adicionar essa menina aí. Pensou. Vai ser a... Adiciona essa menina pra jogar com a gente? Vai ser a próxima namorada do Fabrício. Não, não, não. É. Não, vou parar com esse trem aí. Não, não tem namorada nenhuma, não. Ué, a conta é minha, eu adiciono quem eu quiser. Oxi. Não, não, vou parar. Não, tá bom, faz isso aí, não. Ué, por que não? Não, eu tá que... bom só nós três aqui. Tá... Meu amigo, eu que vou adicionar. É minha mulher que tem que achar ruim, não é tu, não. Então, você dá o rabo, você dá também. Claro que eu dou. Ué, o rabo é meu mesmo, aí. Oxi, daí. O que os outros têm a ver com isso? Então, olha, Deus abençoa, tá? Ué? Demora pra começar, rapaz? Ah, tô jogando na calculadora. Ele botou o microfone dentro da boca. Não, botei nada, tá aqui normal. O cara lagado de novo. Ixi, essa fase de novo. La finca de Macmillan. Ó, Macmillan agora essa arma. Que porra foi essa, velho? Caralho, tu aumentou essa porra aí. Não, mano, não botei nada, velho. Sei que tá de fogo no rabo, que tá normal lá. É o Trapper, hein? Eu vou ligar o gerador aqui, ó. É, esses caras que jogam de trap são manja das paradas, hein? Tô vendo um maluco correndo aqui com a caixinha na mão. Vai, viado. Tem um gerador aqui, ó. Mas ninguém tá ligando. O cara tá perto de mim, você não viu? Ele passou do meu lado aqui, ó. Ó. Eu escolho Deus. Já tá atrás de você? Vem ligar o gerador aqui, Fabrício. Tô dentro da... O gerador dentro da casinha? Voltando. Acho que eu tô meio longe de você. Ah, não. Tá lagado, mano. Ô, eu tô batendo uma capareta da hora, velho. O cara tá camperando o gerador aqui. Vai ligando o gerador. Vai ligando aqui, tá vendo? Tá atirador. Caiu. Ah! Filha da puta! Mas a mãe não é homem. Véio. Pelo menos agora a gente não perde rank, né? Quando o cara sai. Pixel Man. Tem de reportar ele? Não. Cadê? Adicionou a Ana aí? Vou adicionar agora, já tô procurando ela aqui já, partida recente. Ana. Olha aí que delícia, cara. Pera aí, Fabinho, deixa eu adicionar essa menina aqui. Vamos, já vamos jogar, já. Pelo amor de Deus, vamos. Vem todo mundo, vamos equipar. Mano, não vem nada de perto. Não vem nada de perto. Diabo, nem mais nada. Eu acho que ela é mulher mesmo, viu? O jogo que ela tem na Steam é jogo de mulher. Samuca, os perks. O soldão ganha, leva uns 20 pra cima, né? Não, cara. Que perk que você fala? Parte? Não, a partir do. Você já começa com. Como é que fala? Você já começa com 1, né? E quando você chega no level 15, aí vem o próximo. Com 25 você tem todos, né?
O desencadeador de gancho é qual? É uma mãozinha? Duas mãozinhas? Não. Mas é, tem um boneco certo, pô. Você vai dar prota aí? Você com essa mulher aí, você não pega pra desganchar, não. Acho que é só com esse carinha que eu tô aqui, ó. Mas tem que ir upando ele, mas eu não aconselho não, velho. Eu, se eu pudesse voltar atrás, eu pegaria essa mulher que o Fabrício tá aí, ó. Ela corre mais rápido, né, quando ele pega. Ela corre, ela tem autocura, coisa que o Jack não tem. Você tira o gancho, o monstro vem em cima de você. Tipo assim... Não é... Qual que é o nome do perk do tira gancho? Hã? Qual que é o nome do perk que tira o gancho? É... Sabotador. Que eu tô mostrando na live lá, não sei se você tá assistindo, mas é o desenho de uma armadilha. Uma armadilha aberta. Véi, tá parecendo uns besouros aqui em casa, velho. Que porra é essa? Nickel também é boa, pô. Ela. Olha, tá parecendo um monte de besouro. Olha lá, eu tô mostrando na ela live lá. Ela tá aquela skill de correr, tá ligado? Samuca, ó, eu minimi, ó, você sabe que o chat da live tem jeito de você transferir, você abrir outra janela, né? Na live não tem a conversa lá? O que que tem? Tem jeito de você colocar aquela conversa em outra janela, você sabe disso, né? Não. Tá bom então. Não, não sei mesmo não. É, em vez de você ficar lendo no YouTube lá, você abre uma outra página só com a conversa. Olha lá. Deixa eu subir mais um nível aqui nessa brincadeira. Uma letinha ali. Rapaz, que invasão de besouro é essa aqui? Tu viu tanto? Vem, mozão. Olha no chão aqui o tanto de besouro. Hã? Eu não entendi porque que esses bichos tá vindo pra cá, não. Um monte de besourinho. É época de besouro, Samuel. É época, aqueles bisonzinhos pequenininhos, marronzinhos, é época deles, velho. Puta que pariu, olha tanto, velho. Tão invadindo minha mesa aqui. Tá que é bom, pra, ali é, pega café, põe um pouquinho num copo e põe a fogo no café. Aquela fumaça lá espanta. Depende ah, é? Também que mata tudo. Quem que é Notch? Eu adicionei ele aí. Eu não sei quem que é, não. Ele pediu pra adicionar eu. Ah, não tem como adicionar agora. Dois convites de amizade aqui. Dois aqui, ó. Manifesta-se aqui, Note. Você tem Dead by Daylight. Se inscreva no meu canal, meu peru, ô Wazer. Começou. O cara vem aqui só pra pedir pra inscrever no canal dele, velho. Pega no meu peru aqui, rapaz. Ah. Rapaz, olha lá, ó. Eita, lagado. Nossa, olha o LED puta da porra. Que pariu. Olha o que eu tô, velho. Nossa, mano, tô vendo nada. Monstro lagado, velho. Já pode ser que tô já. Tá em 3, hein. Tô ligando o gerador aqui, você tá? Eu também tô, mas tô todo empenado aqui no gerador, tá estranho. Aqui do meu lado aqui, ó. Tem tipo uma... Ai, mano, tá travando demais, velho. Porra, velho, tá um monte de besouro. Oi. Tá vindo... Ai, desgrama, vai travar assim no... Rapaz, é aqui que tá lag ou é o cara mesmo? É o cara, velho. Gerador aqui. Tá atrás de mim aqui, ó, esse lagado. Aí. Tô batendo nas coisas tudo aqui.
Ele tá lagado, mano. Ele tá lagado, mano. Tá foda. Tô dando olé nele até umas horas aqui, mas ele tá todo lagado. Oi. Foi você que ligou, Léo? Foi, foi. Aí ligando aí que ele tá atrás de mim, igual um maluco aqui, velho. Tô dando olé nele ele até umas horas. Ele não consegue pegar não, ó. Agora ele vai me pegar, agora vai me bater. Vai não, ui. vai não, corre, corre. Corre, maluco! Ui, errou! Ele tá muito lagado. Ai meu Deus! Ai! Ui, errou! Vai, moleque, vai ligando aí! Ai, fudeu, João! Ui! Que isso, cara? Eu tava de um lado e voltei pro outro! Vai ligando, que eu tô dando olé nele até umas horas. Meu Deus do céu, tá difícil de jogar, velho. Vai ligando, Faboac. Meu Deus, você tá travando mais que porta do banco. Meu Deus do céu, velho. Olha isso, cara. É, tá perto de mim aqui. Eu acho que escapei. Meu Deus do céu, eu tô tentando escapar, velho. Tá difícil. Caralho, velho. Tá pulando as coisas. Ai, meu Deus, fudeu. Escapei! Escapei um caralho, tá atrás de mim ainda. Aí, agora escapei. Finalmente. Aí, começou a gritaria, ó. Vocês viram que eu fiquei o jogo todinho correndo atrás do cara, velho. Tá atrás de mim. É só correr, mano. Eu acho que eu não consigo acertar, não, velho. Pagar demais, velho. Vai, Fabrício. Vai ligando o gerador aí, pelo amor de Deus. Eu não sei onde tem gerador. Tô correndo pra tudo quanto é canto aqui caçando gerador. Deixa eu ver aqui se nessa casinha aqui tem. Não tem. Já ligou. Eu tô ligando já aqui. Escapou dele? Tá ligando aí, vai ligando. Acho que essa é nossa. Pegue, mano! Para de gritar, filha da puta! O engraçado tá atrás de mim, velho! Corre, velho! Só corre! Eu tava correndo atrás do meu jogo todinho! Ele não vai te bater não, velho! Só corre! Ele não consegue bater não, ele tá muito lagado. E é isso, mano. Só corre. Fabrício, não é só você que tá lagado não, Fabrício. É todo mundo, velho. É só você correr. Tá meia hora atrás de mim aqui. Nossa, mano, é cada teleporte que nós, ó. Eu não tô achando girador pra ligar. Não, ele desistiu não. Ele me viu. Ele me viu e começou a correr atrás de mim, mas parou. Ó, tá aqui, ó. Vai, só ligar. Ó, mano. Ô, velho, eu queria achar um gerador, só um. Vem aqui no avião. Do avião que tô aqui. Tá ligado? Opa, tem alguém ligando o gerador aqui, ó. Quem que é? Tu, Fabrício? É. Pô, ele tá ligando lá, nós liguei esse outro aqui e já era. Tá vindo, hein? Fabrício, eu vou correr e você liga ele aí. Já me deu uma. Deu uma. Tá no avião ainda? Tô. Tá, tô indo pelo barulho do gerador. Me cura aqui. Ó, tô chegando em você aqui, ó. Aqui, ó. Teleporte da Lebara. Ligou aí, Fabrício, tu correu. Ligou, bora. E tem mais um do lado aqui. Não, a gente já vai ligar aqui já. Vou chamar a atenção dele e tentar abrir o portão. Vixe, Maria, tá aqui.
Cadê o outro? Tá, tem um de lá e outro de cá. Tô correndo rumo de um portão aqui já. Aí tá no outro portão, corre, corre. Vai abrir o outro. Já abri, tô abrindo, tô abrindo. Bora, Fabrício, corre aqui no rumo do avião aqui, ó. Cadê, cadê? Eu já tô aqui no portão já, é na frente do avião ele. Aqui, ó, tô aqui no rumo do avião. Se chegar em mim aqui, eu te mostro onde é a saída. Achando, velho. Quase no meio do mapa, pô. Se chegar aqui no avião, mostra onde é a saída. Tá do lado aqui. Aí? Tô aqui ainda, tô aqui. Foi eu aqui, ó. Cadê, Fabrício? Você? Tô te vendo, não. Quem mais veio? Aonde, Fabrício? Aqui, ó. Ó. Oh, tá muito lagado, velho. Dorme, viado. Dorme, viado. Tome não, cara. Vamos tentar tirar ele. Se ele não ficar camperando. Não, meu. Não. Já abriu o outro portão? Tá muito lagado, velho. Tá campeando. Mano, saiu, saiu. Peraí, ei, ei. Cuidado, atrás, atrás. Ai, meu Deus do céu, ô lagado. Vai, Fabrício, tira ele. Não, peraí, peraí. Vai. Puta puta, você fala. Ai, ai, diabo, vai. Corre, maluco. Ai, meu tabaco. Corre, corre. Vai pro avião, vai pro avião! Olha lá, eu tô vendo aqui o portão aberto, velho. Bora, velho, só correr, mano, pro rumo do avião aí, ó. Tô vendo, vem. Caralho. Bora que vai sair os três, bora, corre, João. Calma aí, deixa eu curar, pegar uns pontinhos. Caralho. Tá lagado, velho. Quer matar eu, velho? Puta que pariu! Foi, Fabrício, vem pro portão, vem! Tá do lado do avião! Bora, Fabrício! Caralho, mano, tá lagado! Tô no gerador aqui! Aqui, ó, no lado do avião aqui, ó, cadê você? É uma carcaça do avião, cara! A ponta do bico do avião! Tô no gerador, mano! Tô ligando gerador, Dom! Que tu quer ligar gerador? Nós tá aqui esperando pra sair, você tá ligando gerador? É, Dom, XP! Vai morrer, hein! Vamos sair, vamos deixar ele aí sozinho pra ele se virar? Vamos sair? Tá de abai, meu Deus do céu. Eu vou sair e vou deixar ele aí, velho. Vou ficar quebrando a cabeça, não. O cara vai sair, mano. Você fica ligando gerador e o cara vai sair da partida. Tô chegando aí. Vamos sair, vai. Vou sair. Se o Fabrício perder, eu vou sair antes que ele saia da partida. Vamos ver o Fabrício. Vamos ver o Fabrício. Fabrício, isso aí que é inimigo. Ué, nós estamos aqui esperando você, cara. Você tá ligando o gerador? Olha ele aí, ó. Ai! Calma. Espera, para. Espera. Espera. Calma. Fica aí. Ele não te viu, não. Não, tudo aí. Sai agora. Corre. Não. Corre, Fabrício. Vai. Nossa. Meu Deus. O cara tava lagado, hein? Que tem Jesus, rapaz. Tem Jesus, hein? Quase, velho. Puta que pariu. Nossa, velho. Nossa, gelou agora, hein, velho. Aí, filho. Ih, caralho. Nossa, o cara tá muito lagado, velho. 40 mil ganhei, Samuel. Que 40 mil o quê, maluco? Você ganhou só 14. Mas eu tinha completado a missão, mano. 40 mil que você já tem acumulado, cara. Não é não? Não, 40 mil eu completei a missão. Estourou coisa, hein? Chessy, é... Bad Bamber aquela, né? Ainda salvei nosso amigo lá na cara de pau. Ô, mas o cara tá muito lagado, velho. Pelo amor de Deus.
Pra última? Uai, não entendi. Daí, vamos pra última. Cara, essa botagem com o jogo ferramenta deu 50%. Os monstros lagados é muito melhor jogado do que sem lag. Os caras não conseguem pegar o tempo. Salve aí pro rumo, é nóis. Deve ter uns 15 besouros no chão aqui. Pô, mó na roça, velho. Pior que não, velho. Tivesse mais dois negros pra jogar cegado, hein. Eu vi um vídeo. O cara. Eu tava de. All-hack. Tava de quê? De all-hack? É. Jogando isso aqui? Aham. Uhum. Oxi, já tem, é? Ah, faz tempo que eu pra vi. Pra all-hack? O cara vinha. O cara matou quatro negros. Meu Deus, velho. Ai, tem, tô matando esse que eu tô pegando na... e jogando no chão. Tem que colocar no gancho. Ué, o Fabrício saiu? Ué, alguém saiu aí? Para aí, ô. Ixi, caiu a net. Mano, você caiu, velho. Eu não. Caiu, caiu, saiu da sala. Certo, mano. Saiu da sala. Tá pronta. O que tem, Samuel? Que tem eu? Calisto! Calisto? O que é Calisto? Tá listo! Agora vai. Ah! O que aconteceu aí, mano? Vai, vou criar a sala de novo, velho. Bugadão, mano, vai ficar. Todo que lançou essa porra, não foi consertado. Você fez o textinho ou. Chamei aí, ó. Nível 40 eu cheguei agora, hein? Sou level 4. Eu tava upando o monstro. Rapaz, esse bicho passou meia hora correndo atrás de mim e não me deu uma lapada, velho. Acho que o Fabrício não sabe correr, tá ligado? Tipo, ele não procura obstáculo, sei lá o que que é, não dá volta nas árvores, corre reto a vida toda e o bicho fica fácil o bicho pegar. Ele também é motosserra ainda, velho, até louco. É, ele deve correr reto, não corre fazendo volta não, ele deve correr reto numa direção só. Nível 16. Hã? Dá gol aí, Fabrício. Tá já. Nossa, mano, veio duas coisas agora, Samuel, pra mim. Veio aquela alta curação lá, só que agora é muito raro. Pega a caixa de ferramenta. Não, caixa de ferramenta. A caixa de ferramenta não é habilidade, só que não. Muito raro também.
É muito raro também, é roxo. É, mas a caixa de ferramenta não é uma habilidade. Pega o outro. Pega o nervo, velho. Eu vou tomar suco de besouro aqui agora. Pega. O bicho tá caindo até no meu copo. Acho que é porque vai chover, cara. Os bichos tão invadindo. Suco de laranja. Nossa. Um escravo. Meu Deus, aí, mais um besouro. Puxa, tá com a janela aberta? Não tem como deixar ela fechada aqui não, velho. Nada a ver do Brasil. Olha aí, Punk Gamer, é nóis, mano. Tornado tá vindo pro Brasil. Tá vindo pro Brasil, ele rapa tudo. O Brasil não tem estrutura. Rapaz, nós saiu, nós largou o Fabrício sozinho, quase que ele toma no catacobre, hein? Mas foi me virar, rapaz. É, você me virar, foi um desespero da porra. Bicho ficou no desespero, velho. Não sabia se escondia ou se corria. Ele escondeu, depois começou a correr, voltou, escondeu de novo. Depois que o bicho já te viu, não adianta esconder, não, viado. O controle. Não adianta você querer botar e acabar comigo, não. Porque, ó, você é profissional. Quando eu comecei a jogar isso aqui, você já tinha nem começado ainda. Claro. Aham. Tomara que não seja lagado de novo, né? Tomara que ele seja lagado, que aí ele não bate ninguém. Foi que ele passou do meu lado lá e deu a chibata no vento. Vamos nós três ligar o gerador. Ele deu altas pancadas em mim, não acertou uma. Só viu o barulho do bicho passar, o vento passando. Vapo. Pode aquela luz vermelha, velho, no túmulo do pé. Nossa. Quando eu jogo de monstro, dificilmente os caras escapam. Eu mato os quatro. Isso é foda mesmo, hein, cara. Ah, monstro é da hora, você não jogou, não? Já, eu comecei jogando de monstro. Vou começar a jogar de monstro pra upar. Isso é elétrico de novo, acho que é o lagado, hein? Não é não. Tá aqui, é um caralho, tá aqui do meu lado aqui, ai, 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 ai. Ai, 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 vai, vai, vai! Filha da puta, me derrubou ainda, é lagado, senhor. Quem tá dentro do armário ali, ó? Tem um filha da puta dentro do armário ali já, ó. Ele foi atrás de outro cara, me largou aqui. Eu vou lá no armário atrás do cara, velho. Só pra dizer onde o cara tá. É um espetar no gancho. Ah, espetou. Tem alguém a... Deixa eu ver. Não, ele parou. Tem alguém andando agachado aqui. Ele tá do seu... Tá aqui ainda, não vem não. Gerador. Ele tá... É o Rinka, deve ser. Aí, o cara veio me soltar. Corre, corre, corre. Ei. Eita. Ixi, eu tenho que soltar o cara agora. Cadê você? Deu cadê você? Fica aqui, ó. Fica aqui, ó. Sai, tia. Sai, tia. Vai. Tem que salvar o cara. Fala lá, o seguinte, hein? Corre pra direita, corre pra direita, pra esquerda, corre pra esquerda que eu vou tentar tirar esse gancho aqui, chamar a atenção dele. Eu tô tirando um gancho. Ele tá aí, ó, ele tá aqui, ó. Ele tá perto, pera aí que eu vou tirar o gancho. Ele tá aí, vem. Nossa, mano. Tá não, só passou do lado. Cuidado! Cuidado! Vamos ver aqui.
Vai que tá atrás de mim, tá atrás de mim. Ai meu Deus, calma aí. Calma aí. Ele tá atrás de mim, mano. Tirei lá. Aqui no chão, aqui no chão. Aqui no chão. Aqui, aqui, atrás de ti, aqui, ó. Aqui no chão. Errou! Ai, me acertou. Vai rápido aí, que ele vai me botar no gancho já. Botou. Tá aqui me camperando, tá aqui olhando pra mim. A gente só vai lá. Não, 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 não vem não, não vem não. Vem não que ele tá aqui me olhando, vai ligar gerador, vai ligar gerador. Não vai sair daqui não. Tá me batendo aqui esperando eu morrer. Olha o filho da puta, mano. Vai ligar no gerador. Vai rápido que eu tenho pouca vida, cara. Ele tá ainda? Saiu agora. Acabou de sair. Essa fase é muito pequena, velho. Essa fase é pequena, né? Pra ele tá fácil de chegar. Engraçado, ele nem é tão forte assim, cara. Ele não tem nada. Ele não tem nenhum perk, cara. Nada, nada, nada. Meu. Estranho, né? Ele não tem perk, velho, o cara joga pra caramba. Vai escapar, não tem gancho não. Tirei os dois ganchos. Corre, maluco. Corre, Fabrício, corre, corre, corre. Corre reto aí, Fabrício, do mesmo jeito que você tava. Se ele te pegar, não vai ter gancho. Aí, ó. Estão ligando o gerador? Vamos. Segurando o cara aqui. Vai, Fabrício, não vai de novo. Gancho, hein? Vai, ó, Fabrício, vai correndo pro gancho que tá indo lá. Ele não consegue, não. Ih, tem um gancho aí, Fabrício, olha. Esqueceu de tirar isso, hein? Pô, só tirei dois. Deu tempo, aí, vem aqui. Deixa eu ver. Ele tá camperando o Fabrício. Não vai sair daqui, não. Vai ligando, girador, vai ligando. Vai ligando, vai ligando. Ó, oh. Vai ligando. Ele ouviu alguém mexendo numa coisa em cima da casinha. Em cima da casa tem alguém, ele tá ouvindo. Ele saiu daqui, acho que ele tá indo pra casa aí, ó. Pra casa. É tu que tá dentro da casa? Não, não. Então vai ligando aí, vai ligando. Ele tá no carro ainda? Tá, ele tá aqui perto. Vai nada, velho. Segura, Fabrício. Falou que saiu aqui pra meia hora, o cara tá ligando o gerador. Vira um pouquinho pro lado aí, Fabrício. Aí. Ele tá aí, saiu daí? Eu vou correndo aí. Não, teu coração tá batendo, ele tá perto aqui. Só sumiu. Se quiser tentar. Tá bem fraquinho. Aqui, é 880. Tá correndo atrás do cara lá, tá correndo atrás do cara lá. Ah não, o cara pegou o gerador. O cara é o Léo Rico, caralho. Não, pô, o cara que tá em cima da casa lá não é o Léo Rico, não. O Léo Rico é o que tá lá no fundo. Tá aqui mais não, velho. O outro maluco nem me ajudou, não fez porra nenhuma lá. Não ligou o gerador, não me ajudou. Fez merda nenhuma em cima da casa lá. Caparinho. É assim mesmo, cara. Aí você vai ver, o cara já escapou 500 vezes, né? Por quê? Porque não faz nada. Fica só deixando os outros se lascar. Ó lá, ó, tá vendo, ó? É só isso aí o jogo dele, ó. Quer ver? Deixa eu ver aqui. Não, ele é fraquinho também. Tá começando agora, pelo jeito. Cadê esse bicho? Bicho tá atrás dele, bicho tá atrás dele. Bicho tá atrás dele, já.
Vai procurando a escotilha que o bicho tá atrás dele. Derrubou. Onde que é a escotilha, hein? Vai procurando a escotilha aí. Eu tô na câmera dele. Tá indo a seu rumo. Volta, volta pra trás, volta pra trás. Ele tá indo aí. Isso. Continua indo nessa direção aí. Vai espetar o cara num gancho aqui, ó. Escapou, o moleque escapou. Meu Deus, o cara ficou preso ali, velho. Ele tá rodando atrás de você. Ué, cara, como é que ele sabe que o menino tá ali? Olá! Ah, não, voltou. Vai procurando. Tá foda, né, cara? Não tem motivo a achar. Não tem gancho, ele não tá conseguindo levar o cara pro gancho. Vai levar agora que tá na casa. Ih, soltou o cara dentro da casa. Escutilha. Boa, fica do lado dela aí. Salve, Vinícius Gomes, é nóis, velho. O cara vai escapar de novo. Escapou. Fica do lado desse, mas não fica. Mas não fica paradão não, fica se movimentando, porque senão os pombos vão em cima de tu aí. Tá ligando o gerador, é? Tô. Pode ligar, que ele tá aqui na casa dele ainda. Mas você vai espotar. Isso. Você não tá perto da escotilha esse gerador não, né? Tá. Pois é, tu espotou sua posição agora, ele sabe onde é que tu tá. Não, agora eu vou pro outro, mano. Não, não. Aí morreu o cara, vai pra escotilha, morreu. Aí. Boa. Caralho, que medo, mano. Manda um salve aí, Fabrício. Bom, galera, finalizando aí, pra finalizar, né? Bom. Salve aí pro Slowke BR, é nóis. Quero chegar lá, a galera vai escutar aí. Bola pra cima, cara. Salve aí pro Vinícius Gomes. Pro Mano Arge. Deve ser Mano Argentino, Nuno, né? Nuno Arge. Salve pro DDT Mobile. Pro Alan Lopes, pro Locão Gamer, pro Henrique Gamer, pro Vinícius Loyola, pro Sem Nome, pro Matheus, pro Mortos, é Mortos, né? Mortos Mauei. Mortos. Pro Kevin, pro JG Musics. Continua aí, Fabrício. Salve pro Sem Nome, Lucast. Lucas Este, Henrique Guilherme, Diego Chave, Doiola, é isso aí mesmo, velho. Canal Chola Mais, meu Deus. Salve aí pro... É nóis, Nelson Neto. Pro Léo Rinca, né, velho, que participou com a gente aqui da live. É isso aí, galera. Se vocês tiverem o jogo aí, quem não tem, quiser comprar pra jogar com a gente, nós vamos fazer live aí quase que diariamente desse jogo, galera. Então, se alguém quiser jogar com a gente, é só adicionar na Steam aí. E vim jogar com a gente na hora da live, beleza? Esqueça então, de se inscrever no canal também aí, inscreva-se no canal Samuel, né, Samuel? Claro, pode se inscrever no meu canal lá. Pode se inscrever, com amor, Samuel. Com muito carinho e assina ali embaixo, viu? É. Rapaz. Claro, tem que ser com carinho, nem assim não, hein? Games Night Dragon, é o nome do canal. Falou aí, galera. Nick Neves é nóis, mano. Falou, Fábio. Termina a live. Falou, galera. Até a próxima. Valeu. Fui. Falou, pessoal. Até a próxima.
beat it, beat it, beat it, beat it.